cachorro faz uau, gato faz miau, passarinho faz piu, rato fala squeak, vaca faz mu, sapo fala rap, e Pikachu fala iê, Mario fala mamma mia, Dan fala eu slow, e Pikachu faz pica-pica. Existe um tom que eu não sei. Qual o som da Pink Pie? Qual o som da Pink Pie? Qual o som da Pink Pie? Hati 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 ho, hati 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 ho, hati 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 ho. Qual o som da Pink Pie? Qual o som da Pink Pie? Olhos azuis, grandes patas, o pônei viu, faz todo mundo rir, faz bolos de arrasar e festas também, e é tão engraçada, sua cor é rosa, tão linda, como um anjo disfarçado, mas quando ela vira Pincamena, ela vai matar você, ela vai matar você, qual o som da Pink Pie? Tchau, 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 tchau. Qual o som da Pink Pie? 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 É um grande mistério que eu quero saber. Qual é o som da Pink Pie? Eu quero saber qual é o som da Pink Pie. Um dia eu vou descobrir qual é seu som. Um dia descobrirei qual é seu som. Qual o som da Pink Pie? Eu vou descobrir.